Tangan, coração partido. Olha só isso aqui. Esse é o meu coração. Então, como é que faz? Eu imprimi o molde, passo o molde por EVA ou corto direto no papelão. Tudo faz, pode ser caixinha de cereal, pode ser retalhinho de EVA, o que tiver, né? Então, pode ser colorido, mas eu fiz uma cor só. E o que sobrar ali, ainda dá pra fazer carimbo. A gente recorta, cola numa tampinha e tá bom. Vamos usando como carimbo. Então, só recortar, dá várias figuras geométricas. Opa, trancou ali. Tá aqui. Depois eu me dei conta que vale a pena cortar mais um ali na curva, que dá pra fazer mais formas, né? Vou cortar ali. Porque esse formato eu gostei muito. Olha a diferença, ó. Dá pra usar no cantinho ali pra fazer as curvas. E aí vai surgindo algumas figuras. Opa, me atrapalhei. Não é tão fácil assim. Mas também não dá pra dizer que é difícil, né? Então, foi. Aí, ó, o patinho. Que se fosse cisne, o pescoço seria um pouquinho mais comprido. É um patinho. Ou é uma galinha. Bom, tudo bem. Seja que for, vira aí. Opa. Tem uma coisa errada no pescoço. Arruma aí. Que eu vi? Tem uma coisa errada. Ai. Opa. Aí, isso. Assim. Ufa, agora deu. Isso é o quê? É um abacaxi? Como é que faz? Vamos ver. Então, eu coloquei a foto antes pra mostrar o que que eu vou fazer. Ou é um gato? Bom, suponho que seja um abacaxi. Acertou ele quadradinho, certo aqui. Fica redondinho. Isso, parece mais um gatinho. Então, desmanchei o abacaxi. E vou fazer que, digamos, seja um gatinho. Ou, se alguém souber aqui alguma outra figura aí, bota no comentário aí que é muito instrutivo. Então. Ai, minha nossa, tô meio atrapalhada. Ufa, deu. Formou ali. Olha os triângulos ali do lado ali, ó. Tem um dado ali também bacana. Ah, esse aí, com certeza, é um siri. Caranguejo. Então, aquela pecinha ali cortada vale muito a pena porque ela vai encaixar, fazer as partes da curva e fica outra coisa. Tem mais opção aí, ó. Voltei com meu coração. Uma balança? Vamos ver então. Ali. Sei o que. É um vaso? Não. Ah, e tem outras coisas legal aí. Dá uma passadinha no canal, no blog. Esses móveis ficaram bem legal ali. Olha, tem coração também. Cortina de papel. Assim, com tipo esse leque embaixo. Ou a reta também. Tem umas coisinhas legal pra Barbie, Monster. Umas coisas de ideias de reciclar e coisas assim.